Olá pessoal, seja todos muito bem-vindos aqui na cozinha da vovó Maria. Hoje, gente, vamos fazer um bolo de cupuaçu caramelizado e os ingredientes vai estar na descrição desse vídeo. Uma delícia! Então, gente, para começar o nosso bolo, eu vou colocar aqui meia xícara chá de açúcar aqui na minha forma, dou uma ajeitada nele aqui, ó, e vou levar lá no fogo, com fogo baixo, e vou aguardar caramelizar isso aqui direitinho. No decorrer da que estiver caramelizando isso aqui, eu vou mostrar para vocês. Olha, gente, começou aqui já a derreter, o fogo continua baixinho aqui, e aqui a gente vai controlando. Eu posso até ir mexendo aqui, ó, até ele caramelizar mais um pouquinho aqui. Olha, gente, já estou aqui na mesa, olha como fica, ó. Tá todo líquido aqui, mesmo que ele endureça aqui um pouquinho, não tem problema, porque vamos arrumar aqui ainda o cupuaçu, que no momento eu falo a vocês. Vou deixar aqui reservado num cantinho, vamos para a nossa massa do bolo. Então, gente, no copo do liquidificador aqui agora, eu vou colocar 3 ovos, vou colocar aqui meia xícara chá de polpa de cupuaçu. Veja bem, viu, gente, que esse cupuaçu tá descompado, não podemos colocar com caroço aqui, porque o bolo não vai dar certo e vocês ainda vão me xingar. Então, aqui no canal já tem mostrando como descompar o cupuaçu. A medida aqui, ó, dessa xícara é de 200 ml. Lembrando, gente, que quem me deu esses cupuaçu foi uma inscrita aqui da minha cidade. Ela tem uma loja aqui, Essência do Perfume. E ela me conheceu pela minha voz. Uma maravilha de pessoa. Muito obrigada, viu, Geisa, pelo carinho. Não é a primeira vez que ela me dá cupuaçu. E cada um lindo, lindo lá da fazenda dela. E aqui, gente, eu já vou colocar meia xícara chá de suco de laranja. Estou usando da fruta mesmo. Passei lá no espremedor. Observei, não tem caroço nenhum. Já coloquei aqui. Vou colocar aqui 3 colheres de sopa de manteiga. Bem generosa as colheradas. Já vou, jogando isso aqui, ó. E ficou maravilha. Se vocês quiserem fazer com margarina, pode. Só que com a manteiga, gente, o sabor vai ser melhor. E aqui eu vou colocar 1 xícara chá de açúcar. Ele tá assim com os torrõezinhos, mas não tem problema, porque agora vamos levar isso lá para bater até triturar todo o nosso cupuaçu aqui. Então, gente, já bati aqui mais ou menos uns 2 minutinhos. Olha que mistura linda que fica. E é assim mesmo. Para quem gosta, se você não gostar de cupuaçu, você não vai gostar desse bolo. Agora, se você gosta, você vai amar. E também quem não conhece, não vale a pena experimentar, porque às vezes a gente tem má impressão de uma fruta, né, gente? E quando a gente passa a consumir, aí a gente vai mudar totalmente a nossa maneira de pensar. Aqui já botei aqui 2 xícaras chá de farinha de trigo peneirada. Tudo aqui, gente, eu tô medindo hoje na medida de 200 ml. E aqui eu venho com fouet e vou acrescentando a farinha de trigo aqui e mexendo até agregar toda a farinha. Olha, gente, que massa linda, depois de tudo misturado aqui, a nossa farinha. Aí eu vou deixar aqui, não vou colocar o fermento ainda, vou deixar aqui num cantinho. A minha forma já está aqui, ó, tá em cima de um prato aqui que aguenta a quentura, porque tá bastante quente. E aqui agora eu vou acomodar aqui, ó, a polpa de cupuaçu aqui. Depois eu falo a vocês se eu vou usar essa xícara toda ou não. Vou colocando aqui, ó, sobre o nosso caramelo e ajeitando assim, ó. Me diga aí se não vai ser um bolo maravilhoso. Aqui, gente, a minha nora, ela não gosta do cupuaçu ele em si puro, porque ela acha muito forte. Mas já a geleia, que eu já tenho aqui no canal, também ela ama. Tem também o suco de cupuaçu. Não sei se já tem aqui no canal, que eu misturo, ela mistura com laranja e suaviza mais o sabor do cupuaçu e fica maravilhoso. Meu neto Felipe, ele ama cupuaçu. Tudo que é de cupuaçu, ele gosta. Então, é um bolo que é muito saboroso. Principalmente essa iguaria que é tradição mais lá do Pará, que eles faz muito, usa muito o cupuaçu. Para vocês terem uma ideia, eles não desperdiçam nada. Até a amêndoa do cupuaçu eles aproveitam fazendo aqui a gente usa na Bahia o cacau para fazer o chocolate. E lá eles usam
fazendo o chocolate de cupuaçu com amêndoa, que fica uma maravilha. Olha, gente, por causa de um pouquinho, já vou colocar todo isso aqui, ó. Então, foi uma xícara, também na medida de 200 ml. Acomodei tudo aqui. Olha como fica. Com esse caramelo aqui embaixo, depois que isso aqui assar, vai ficar lindo e maravilhoso. Aqui agora, gente, como eu caramelizei só embaixo, eu venho aqui com um pouquinho de manteiga e vou passar aqui, ó, nas laterais da forma, que ficou sem o caramelo, que eu não coloquei até em cima, para também não ficar muito enjoativo. E aí, muito doce. E aí eu vou untando aqui, ó, com manteiga, porque na hora que a gente for desenformar esse bolo aqui, ele vai ficar mais fácil na hora da gente tirar ele daqui da forma. Aqui agora já deixa ficar num cantinho novamente e já vou aqui, ó, acrescentar o fermento químico em pó para bolo. Vou colocar aqui uma colher de sopa generosa e vou misturar tudo isso aqui até agregar todo o fermento. Olha, gente, que massa linda e maravilhosa que ficou. Ela é durinha assim mesmo, mas isso aqui, depois que assar, vocês vão ver o resultado maravilhoso. Aqui agora, com a colher, ó, eu vou pegando massa e vou acomodando aqui todo sobre a nossa polpa aqui, ó, em cima, e ajeitando. Já deu uma esfriada, gente. Já vou puxar para cá. Tirar esse prato aqui para ficar melhor para vocês visualizar aí. E aí eu vou acomodar toda a nossa massa aqui. Meu forno já está lá aquecendo a 180 graus. Aí vou levar ele lá e aguardar que asse. Marcar o tempo direitinho. Aqui eu esqueci, gente. Até aqui em cima do cone eu vou passar um pouquinho de manteiga. Possa ser que ele venha até cá em cima. E aí não corre o risco da, na hora da gente desenformar, tá dando trabalho, né? Então tem que tomar todos esses cuidados aí para a gente ter sucesso nas nossas receitas. Então, gente, já falei, né? Aí vou acomodar toda a massa aqui. A forma é o tamanho certinho. E aí, quando ele estiver todo assadinho, eu vou marcar o tempo lá que ficou no forno e falo para vocês. Então, gente, nosso bolo já está aqui assado. Ficou aqui no forno 35 minutos, forno a 180 graus, como eu falei a vocês. Esse é um bolo, gente, que a gente não pode deixar ele esfriar demais para desenformar, por conta do caramelo. Se a gente deixar ele esfriar, vai grudar embaixo, a gente não vai conseguir. Aqui tem uns 10 minutos que eu tirei ele do forno. Já tá aqui, já verifiquei aqui, ó, aqui no cone, ó, passei uma faquinha, já dei uma sacolejada nele aqui, pegando com pano, porque tá quente ainda, e aí ele já tá todo solto aqui nas laterais. Aqui eu vou pegar um prato e vou virar assim, ó, sempre com pano ajudando. E olha, gente, a belezura como fica. Ficou claro com o cupuaçu aqui embaixo. O que que eu vou fazer? Vou pegar uma colher e vou puxar aqui, ó, e arrumar todo aqui em cima. É normal afastar aqui, ficar assim no fundo da forma, mas ele tá todo molinho. O cupuaçu deu uma boa cozinhada aqui, ó, e eu vou ajeitar todo aqui e volto. Então, gente, assim ficou. Acomodei toda a nosso cupuaçu aqui em cima. Veja que virou tipo uma geleia. Olha a forma, tá vendo? Mas aí, gente, tirando, não espere esfriar demais, senão vocês não vão conseguir. Aguarda uns 10 minutinhos, passa a faca do jeito que eu falei a vocês. Se ficar aqui embaixo, tira, acomoda em cima, e ficou assim. Agora eu vou partir aqui um pedaço para vocês verem a belezura do nosso bolo. Ficou bem legal, viu, gente? Esse bolo de cupuaçu com essa calda de caramelo. É uma maravilha. Ai, quase derrubei. Olha, gente, como fica. Bem fofinho. Vale a pena muito fazer. E já sai com a cobertura. Ah, gente, vou pegar aqui para vocês verem. Tirar um pedaço aqui, ó, com um garfo. Olha que maciez. Macio, macio mesmo, olha. E aí vocês vão servir puxando um pouquinho aqui da geleia, ó, e colocando aqui em cima, ó. E é uma maravilha. O Felipe já está aqui se deliciando, porque ele ama tudo de cupuaçu. Principalmente esse bolo assim, já com cobertura. Então, gente, assim ficou o nosso bolo de cupuaçu. Se não é inscrito no canal, se inscreva, deixa aquele gostei para a Vovó Maria, compartilhe o vídeo
e gratidão a cada um de vocês. E muito obrigada à minha amiga inscrita, Geisa, porque me presenteou com esses cupuaçu. Através dela estou podendo fazer essa maravilha aqui para você. Obrigadão, viu, Geisa? Que Jesus abençoe. Felipe agora vai experimentar. Tchau, pessoal. Beijão.